Já estamos de volta, segundo bloco, TV Câmara informa. Tupã aumenta ações de combate à dengue. Veja. Mesmo em meio à pandemia de coronavírus no Brasil, outra antiga doença já conhecida da população não pode ser deixada de lado, a dengue. De acordo com os dados mais recentes da Secretaria Estadual de Saúde de São Paulo, a microrregião de Tupã soma mais de 770 casos confirmados até o momento. Ao todo, foram mais de 1.600 notificações. O município mais populoso da microrregião, com mais de 65 mil habitantes, Tupã, tem 372 casos confirmados. Destes, apenas um é a chamada ocorrência importada, quando o vírus é contraído fora da cidade em que foi notificado. Para tentar reduzir a proliferação da doença, até março deste ano, a prefeitura aumentou em mais de 55% as visitas aos imóveis de toda a cidade. Em 2020, o setor de combate a endemias já fiscalizou quase 26 mil residências. No mesmo período de 2019, as equipes visitaram 16 mil casas. De acordo com o superintendente de controle de endemias do estado de São Paulo, Marcos Boulos, desde o ano passado, há ações integradas entre estado e municípios para evitar o aumento dos casos de dengue. O município de Bastos é o que apresenta a maior incidência de casos de dengue na microrregião. Segundo o último boletim epidemiológico divulgado pelo Ministério da Saúde, o estado de São Paulo registrou 19 mortes em decorrência da dengue. Outros 105 mil casos são investigados. Governo do estado de São Paulo estende quarentena até o dia 22 de abril. O governador João Dória prorrogou a quarentena em São Paulo para conter o avanço do novo coronavírus. A medida começou no estado no dia 24 de março e teria validade até essa terça-feira, dia 7, mas foi prorrogada por mais 15 dias, até o dia 22 deste mês. O estado já identificou, entre a terceira semana de março e a primeira semana de abril, redução do número de pessoas que continuaram dentro de casa. Segundo estimativas do governo, o total de mortes nos próximos 6 meses deve chegar a 111 mil pessoas, mesmo com as medidas de isolamento. Sem a quarentena, o número de óbitos projetado é de 277 mil óbitos até outubro. O decreto do Estado de São Paulo determina o fechamento do comércio e serviços não essenciais, o que inclui bares, restaurantes e cafés, que só podem funcionar com serviços de delivery. Já os serviços considerados essenciais, como farmácias e supermercados, podem abrir as portas. A medida vale para todos os 645 municípios paulistas e o decreto a ser publicado tem os mesmos itens do anunciado no último dia 24 de março. O anúncio foi feito em entrevista coletiva no Palácio dos Bandeirantes e participaram diversos médicos, entre eles Davi Wippe, chefe do Centro de Contingência do Covid-19, que estava afastado por ter sido infectado pelo vírus. Diferentemente do presidente Jair Bolsonaro, que fala em receio de crise econômica e defende reabrir o comércio, João Dória tem afirmado que pretende manter o isolamento social. O governador João Dória afirmou que fará uso de força policial para quem infringir as regras. Há orientação para que a polícia militar disperse aglomerações. Serão medidas de orientação em um primeiro momento. Em um segundo momento, seriam medidas coercitivas. Mas o governador afirmou que espera que isso não seja necessário. Questionado se poderia vir a tomar outras medidas restritivas, o governador João Dória afirmou que a orientação é aumentar o rigor. São Paulo é o estado com maior número de mortes e de casos do novo coronavírus. Balanço divulgado na tarde desta segunda-feira pelo Ministério da Saúde mostrava que o estado tinha 304 mortes e 4.866 casos confirmados. Em todo o Brasil, são até agora 553 mortes e 12.056 casos confirmados da doença. E com essas notícias, chegamos ao final de mais uma edição TV Câmara Informa, uma série de programas especiais com a presença dos vereadores da Câmara Municipal. Lembrando, estamos transmitindo pelo canal 10 TV a cabo, canal 34.3, sinal aberto e digital, além das nossas redes sociais. Se proteja, lave as mãos, use álcool em gel, distância acima de 2 metros. E claro, vamos nos cuidar, cuidar das pessoas que amamos, familiares, amigos, companheiros de trabalho. Vamos todos unidos contra o coronavírus. Voltaremos amanhã com mais uma edição TV Câmara Informa. Até mais. Música.